Falta sol. Aí sim. Acho que vai ser o problema da foto também. A gente olha, mas é tão claro lá atrás que quem está aqui na frente escurece totalmente. Tá? Você vai ver depois. É muito branco atrás. Aquilo ali que era que era um pedaço de árvore mineralizada. Não mineralizado, é que tem depósito de carbonato de cálcio por cima. Vou apagar essa merda, essa fita aqui agora.